Está a gravar. Está a gravar. Muito boa tarde, estamos aqui na Universidade Fernando Pessoa a entrevistar alunos que estão cá a fazer um FPT. Vasco, qual foi a parte que mais gostaste? Da introdução à televisão? Sim, imagino. Provavelmente foi pôr em prática, trabalhar na área técnica como realizador, mas também gostei da forma como os entrevistados e o entrevistado e o entrevistador reagiram e conseguiram construir uma boa entrevista. Nos detetives ambientais, verificamos a temperatura da água, medimos a altura das árvores a partir de prédios, a largura das árvores, o perímetro do parque da Arca d'Água, medindo com uma metra de 3 fitas, por isso imagino uma fita métrica de 3 metros, por isso imagina quanto é que eu tive para baixar. Eu e João Abel, como está aqui, mas é aquela coisa. Isso é 3, 2, 1, diz logo. 3, 2, 1. Muito bom, e estamos aqui. No suporte básico de vida aprendemos a como ajudar uma pessoa quando ela está em bastantes dificuldades, o que pode acontecer no dia a dia de qualquer um. Podemos encontrar uma pessoa num estado bastante crítico e sermos os únicos por perto para ajudar. Tão nervoso, papo. Olá, bom dia. Chamo-me João Pedro, tenho 12 anos e venho aqui entrevistar o Guilherme. O que é que achou nos formatos da notícia? Tivemos que abordar um assunto. Que no meu caso, eu e um colega meu foi a biblioteca, biblioteca eletrónica e biblioteca física, as diferenças.
Fizemos pergunta a quatro pessoas. Eu perguntei a uma leitora e perguntei a um auxiliar e o meu colega perguntou a outros dois leitores. O Vasco está sempre agarrado à tecnologia. Vasquinho, estamos em direto. Então, o que é que achou das torres de esparguete? Nós tínhamos tentado fazer uma torre de esparguete com 20 pauzinhos de esparguete, mas com uma fita 90 cm e também com fita cola. E então, aquilo para mim e para o Guilherme, que era o meu grupo, foi um bocado difícil. Demorámos quase a atividade toda para conseguirmos fazer a torre de esparguete. Consegue montar esse tripé? O que eu mais gostei foi os jogos aquáticos. Mas foi uma entrevista, muito facilmente. O que é que tem a dizer sobre ser médico e dentista por um dia? Acha que a atividade valeu a pena? Sim, valeu. Eu achei aquilo muito, muito divertido. Lá nós estivemos a tentar reconstituir os dentes, estão esburacados, cheios de cáries. E então nós colocámos nesses buracos massas. E então eu e mais um amigo meu fomos um dos melhores, mas não fomos os melhores da universidade, mas fomos os melhores do nosso grupo, da UFP Team. Tô direto, é. Vai. Na atividade da publicidade radiofónica, estivemos a fazer, a planear o anúncio de rádio que vamos gravar no sítio. Eu tinha mais perguntas, mas... Feeling my way through the darkness. Guided by a beating heart, I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when. Didn't know I was lost. So wake me up when it's all over. When I'm wise.
Why? Agora de tarde. Agora de tarde visitamos o Centro Histórico. Nós fomos aqui ao Porto, descobrimos umas coisas engraçadas, umas histórias sobre ele. Foi muito divertido. I try carrying the weight of the world, but I only have two hands. Hope I get the chance to travel the world. But I don't have any plans. Wish that I could stay forever this young. Not afraid to close my eyes. Life's a game made for everyone. And love is the prize. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. I didn't know I was lost. I didn't know I was lost. Pronto, agora sim, estamos aqui para fechar o direto. 10!